Dados da Associação Brasileira de Supermercados revelam: na região Nordeste, o gasto médio com alimentação é de 91%. A estatística reflete uma outra realidade: o crescimento do número de supermercados. Alagoas teve um crescimento muito grande em termos de supermercados. Todos precisam de mão de obra. Ninguém sozinho trabalha, tem que ter um trabalhador. Lógico, quando eles chegam para abrir uma loja, eles querem pessoas realmente já treinadas, já qualificadas, para chegar e botar no mercado de trabalho. Preocupado com a qualificação de mão de obra para atender a crescente oferta de vagas no setor de supermercado, o Senac Alagoas estruturou a primeira empresa pedagógica do segmento de super e hipermercado do Brasil, o Supermercado Escola. Inaugurado no dia 23 de março de 2009, o supermercado funciona dentro da Unidade Integrada Fecomércio, localizada no bairro do Barro Duro, em Maceió, capital do estado de Alagoas. É neste ambiente onde o Supermercado Escola cumpre o seu objetivo: ser um laboratório de varejo, onde os alunos vivenciam a teoria da sala de aula em situações reais de trabalho. Aqui, os clientes são atendidos pelos alunos dos cursos de operador de supermercado, operador de caixa, repositor estoquista, embalador, gerente de supermercado, técnica em negociação em vendas e merchandising em desenvolvimento de promotores de vendas. Toda a teoria vista por esses alunos em sala de aula vai ser vivenciada em uma situação real no supermercado escola. E temos o maior orgulho de frisar que Alagoas, o Senac Alagoas, tem o primeiro supermercado escola do país. Por ser o primeiro, nós tivemos que nos preparar de uma série de instrumentos, desde os instrumentos tributários, como a isenção tributária de ICMS, através de um convênio com o Estado, e a gente percebe claramente a riqueza e o crescimento do processo de ensino no momento que os alunos adentraram esse ambiente pedagógico de altíssima qualidade. Esses estudantes não são apenas estudantes no momento que está atendendo esses clientes, eles já são profissionais formados que estão sendo supervisionados pela nossa equipe de instrutores e docentes, e que a gente prisa por um profissional realmente qualificado e pronto para esse mercado, um profissional completo, né? Eu me sinto muito segura de tudo que eu aprendi na sala de aula. Porque na sala a gente recebe todas as instruções do supermercado. Tem a arrumação, tem às vezes como organizar, porque o produto está aqui, porque o produto não deveria estar aqui. Hoje eu posso chegar de uma seleção de trabalho e ser muito confiante do que eu vou conseguir. Por isso que eu escolhi esse curso. Tanto ele vai para a teoria como vai para a prática. A prática é ótima em qualquer área que eu escolher. Tenho certeza que eu estou pronta para atuar no mercado. Na Unidade Integrada Fecomércio, onde funciona o supermercado escola, são oferecidos também os cursos de padeiro e confeiteiro, voltados para supermercados, padarias e confeitarias, e o primeiro curso de operador de açougue e peixaria do Brasil. Sendo o primeiro curso de açougueiro, ele tem uma série de desafios. E o principal desafio que nós queremos é que o profissional aprenda as boas práticas da segurança alimentar, que ele aprenda a não desperdiçar. Imagina quanto tempo um aluno desperdiçaria de tempo e de cortes de carne até se profissionalizar como açougueiro fora do ambiente acadêmico. Estou de parabéns em ter essa iniciativa de trazer essa escola para cá. E nós estamos muito mais felizes em saber que tem essa escola aqui em Alagoas, para nós pegar esse profissional e botar no nosso mercado de trabalho. Alagoas hoje está servindo de modelo para várias coisas, entre elas esse modelo de escola. Qual é o supermercado hoje que não gosta de receber uma mão de obra pronta? E isso faz com que Alagoas, especialmente o Senac, mostre para o Brasil que nós aqui temos essa capacidade de trabalhar nesse setor. Mas isso não impede que nós possamos avançar em outros tipos de parceria que possam fazer o Senac cumprir a sua missão, que é educar para o trabalho, e permitir que os empresários, que são aqueles que sustentam o nosso sistema, possam receber os benefícios da formação profissional através da nossa instituição.
Nasceu essa parceria através de um projeto que o SENAC nos apresentou, através da sua direção, mostrando a necessidade de capacitar, né, especializar profissionais para esse segmento voltado do supermercado, do segmento de varejo. Então, nós achamos um projeto interessante e firmamos essa parceria, até porque entendemos que o mercado necessita de profissionais qualificados e especializados dentro das suas funções. Na realidade, nós estamos buscando, através dessa parceria, ampliar a cobertura profissional com cursos diferenciados que possam atender cada vez mais o varejo de alimentos no Nordeste. Há mais do que uma parceria só com a Verdes Mares. Na realidade, nós estamos buscando uma aliança tática com a Nestlé e com a Sadia, que representam dezenas de pontos de vendas no nosso estado, e assim chegando a esses pontos e levando a educação profissional. Inclusive, os nossos clientes, que nós, quando comunicamos aos clientes que existe essa parceria do SENAC com a Verdes Mares, diretamente nós estamos beneficiando a esses empresários, não é? Porque eles passam a ter uma mão de obra qualificada, ele passa a ter um profissional capacitado, um profissional que participou de curso, que participou de treinamento na prática, né? Então esse profissional, quando ele vai buscar um emprego nessas determinadas empresas, eles vão com segurança, porque eles estão prontos para executar as suas funções. Esta é a contribuição do SENAC para o setor varejista do país. Boa tarde.